vreau viața ce mai ceane, o travel learning. Hola galera, bem-vindo ao meu canal Travel Learning. This is my first day of Cebu City. I just arrived a few hours ago. There is a school nearby, and this is the way of transportation. It is called jeepney. I will try later if I can. But right now, walking is faster. Walking to Magallanes, how do you say in Magallanes? Cross. Agora estou andando para Cruz de Magalhães, que deve ser meia hora caminhada. Bom, esse é meu primeiro dia aqui da cidade de Cebu. Uma escola aqui perto. Hi, are you shy? There is more than one school nearby. This is another school. Outra escola aqui. Ensino elementar. Então aqui você pode pegar os meios de transporte. Moto, o jeepney, o ônibus. Like this. No idea, não tenho nenhuma ideia how to take this jeepney. I don't know where it's going to. There is a church here, Catholic church. O que mais se vê aqui são igrejas católicas. Ha.
subscribe and thumbs up. Não se esqueça de se inscrever e deixar o like. Obrigado. Suscríbete e dale me gusta, porfa. Iscriviti e lascia mi piace, per favore.